Este tren de los presos comenzó a circular en 1994, pero la historia comienza mucho antes. Hace estamos sobre el es decir, marchaba sobre la tierra madreado por guardias armados, siempre vigilados, al frente y a la espalda, para evitar las fugas. Aunque fugar era una misión imposible. Estos recubrimientos de madera caída, el río Pipo, que corre ao nosso lado, caudaloso, límpido y rumoroso, continúa recortando. El tren indicará con un silbato el momento de regresar. Por favor, háganlo sin correr para evitar el tiempo. ¿Cómo construir la cárcel? De uma beleza infinita e cativante. E outros, porque sentiam que a liberdade é um trem e amavam cada uma das suas cores, sons e seu próprio palpitar. Terão que estar muito atentos então, porque em cada lembrança do caminho, em cada pito prolongado do trem, ou em um inesperado reflexo do rio, a história do trem dos presos pode nos tocar fundo. Será questão de ultrapassarmos os limites e escutarmos primeiro as vozes, as ordens e as reclamações não atendidas daqueles que abriram caminho no meio desta paisagem comovedora, procurando sua redenção. Thank you.
Thank you.